A formação em língua gestual, no contexto de uma instituição como a universidade, é de uma enorme importância. É importante para servir de ponto de comunicação com todos os nossos estudantes surdos que frequentam a Universidade do Porto. É importante que eles possam ter, pelo menos dentro dos serviços, elementos com quem possam comunicar diretamente sem serem intermediados pelo intérprete. E é sobretudo fundamental que da parte dos profissionais, quer docentes, quer funcionários dos mais diversos serviços, haja um entendimento do que é ser surdo, do que é ser uma pessoa surda. Nós estamos a aprender não só a língua, é também todo um contexto sobre a cultura e a forma de estar das pessoas surdas. E isso é fundamental para poder prestar um bom serviço às pessoas que vêm falar, aos alunos, não é? Neste caso, que vêm falar aos serviços, mas, sobretudo, é muito importante para prestar um bom serviço como docente, entender qual deve ser o papel, qual a melhor metodologia para incluir efetivamente o estudante em sala de aula.